aí, galera? Beleza? Tô fazendo esse vídeo como um agradecimento e também uma resposta à galera que tem me perguntado isso, né? Primeiramente, obrigado a todo mundo aí que curtiu o trabalho que eu fiz na minha nova guitarra de 9 cordas. Valeu mesmo. Como eu falei, foi a primeira experiência de ter feito uma guitarra do zero, né? Eu fiz o tacap, mas o tacap eu já tinha um braço pré-pronto, então já foi muito mais fácil, não teve comparação de fazer essa aqui, né? E, pô, legal, todo dia eu toco um pouquinho nela pra ver, que ainda fica assim, caramba, mas será? Será que vai afinar mesmo sempre? Será que não vai, um dia, não vai dar ruim? Mas, pelo jeito, deu super certo mesmo. E aí, eu vou virar luthier, vou começar a construir guitarra? De forma alguma, de maneira alguma. O meu lance é mais uma comunicação a mais com a música que eu busco. É mais uma comunicação artística pra mim do que uma questão profissional ou nada disso. Até porque eu nunca estudei luthieria, nunca fiz um curso de luthieria na vida. Não vou falar que eu não estudei luthieria, porque eu estudo muito luthieria em casa, via internet, YouTube, canal dos meus amigos e tal, né? E conheço muitos luthieres que também não estudaram e são excelentes. A questão não é essa. A questão é que eu não é o foco, meu foco não é esse. O que eu procuro realmente é essa experiência que eu tô vivendo agora. Pra mim já tá bem legal. Construir o meu instrumento, tocar com ele, ver como é que é, e ter algumas guitarras feitas por mim e tal. Futuramente vou fazer um baixo, né? Eu tô sem baixo de 5 cordas aqui, aí ao invés de comprar um baixo eu vou tentar construir um, né? Só que lá pro meio do ano, mais pra frente. E é isso, é só isso que eu procuro com essas guitarras aqui, né? Ah, mas por que você deu nome? Porque eu dou nome nas minhas músicas, dou nome dos meus discos, dei nome no meu estúdio, então as minhas guitarras que eu faço, eu dou nome de Rustic. É isso daí. Tanto essa, quanto o Tacap, né? Vocês lembram do Tacap? O Tacap está aqui. O Tacap nunca será esquecido, né? Ambas funcionando, ambas afinam, né? O Tacap foi tipo, nossa, esculpido na unha mesmo. Eu tinha bem menos ferramenta do que eu tive pra fazer a Nine. E foi, eita, aí, tá vendo? Já, por isso que não dá certo. E foi bem legal, foi muito agradável, assim, foi bacana, foi trabalhoso. Mas, sinceramente, eu conheço muitos luthieres, assim, que são muito competentes. E eles atuam em vários nichos diferentes, né? Eu trabalho com alguns luthiers, já trabalhei com outros, sigo alguns na internet. E os caras são tipo inspirações, assim, pra mim, sabe? Pra quando eu tô fazendo, quando eu tô regulando meu instrumento, eu vou lá, assisto o vídeo deles. Quando eu quero saber como é que se faz um braço de uma guitarra, eu vou lá e vejo o vídeo deles, tá? É mais isso. Então, assim, o que eu gostaria de fazer nesse vídeo aqui? Opa, soltei um som sem querer. Eu gostaria de recomendar pra vocês algumas pessoas que eu sei que são muito bons no que fazem, sabe? Assim, e cada um tem a sua forma de atuação, o seu nicho de trabalho, né? Tem uns que fazem guitarras de custo alto, custo médio, sabe, assim. E tenha em mente que a partir da hora que você encomenda o instrumento, você está encomendando algo que é exclusivo, algo que é custom shop e tal. E tudo isso tem o seu devido valor, porque dá trabalho, viu, velho? Ó, fiz essa guitarra aqui, ela tem vários defeitos, principalmente defeitos de acabamento, entendeu? No vídeo, assim, talvez não dê pra você notar, mas ela tem... Aí os caras falam, não, dá pra notar, assim. Mas ela tem defeitos de acabamento e tal, por incapacidade técnica minha, falta de ferramenta. Então eu nunca faria um serviço assim. É tipo eu ser produtor musical e eu não tiver capacidade de editar uma bateria e entregar um trabalho com a bateria sem edição alguma.
ou eu captar uma voz e precisar de um serviço de afinação e eu não souber afinar e entregar o trabalho desafinado, entendeu? Eu não faria, sabe? Então, é, dentro da, na medida do possível, eu tento prezar pela, pela excelência no trabalho, tá? E excelência não quer dizer você fazer, trabalhar com coisas hiper caras, nada disso. Vocês estão ligados que o meu home studio aqui é simplão, eu trabalho com a placa da M-Audio, plugo direto no computador. Esse som de guitarra aqui tá direto. Então a questão é mais é estudar, é você focar naquilo que você, naquilo que você quer para você, né? Então eu vou deixar na descrição aqui alguns luthiers e também quero recomendar dois canais que me ajudaram muito nesse processo de construção. Então assim, as minhas guitarras, as minhas Rustic, são guitarras que de vez em quando eu vou aparecer tocando com elas. De vez em quando eu vou construir. Alguns amigos me procuraram, falaram: Michel, faz uma guitarra pra mim. Eu falo: não faço, mas eu te ajudo a fazer. Se você precisar de ajuda, demorou. Aí, alguns amigos que são mais próximos aqui já estão em contato comigo. Eu tô, vou tentar ajudar eles nessa experiência aí, porque a ideia é mais é ter essa experiência, fazer o seu instrumento, tocar e tal, tá ligado? É legal, é, é bem, bem bacana, bem satisfatório. Eu vou deixar na descrição alguns luthiers que nem eu falei, mas eu quero mencionar aqui no vídeo dois canais que me ajudaram muito. Na verdade, são vários, porém, esses dois foram cruciais. O primeiro, Luthieria de Pobre. Eu sempre gostei desse canal, sempre foi um canal que eu sempre acompanhei. E ele foi muito útil para mim durante esse processo de construção, né? E o cara é muito gente boa, muito solícito lá e os vídeos são, são bem legais. E é uma pessoa muito simples, dá pra ver assim. E ele aprende uma coisa, ele compartilha da forma que ele aprendeu. E acho legal pra caramba, acho da hora a forma que ele faz os vídeos. E recomendo muito esse canal. Outro canal sensacional, maravilhoso, vocês já sabem que eu sou fã. Inclusive, eu tenho uma guitarra dele aqui, Karasik Guitars, né? Além do Lucas ser um cara inspirador como profissional, ele é um cara que ele compartilha muito conhecimento. Ele sempre coloca dicas sobre luthieria, não só para você que quer construir um instrumento que vai meter o louco que nem eu e fazer uma guitarra em casa, mas você que quer conhecer sobre o mundo da luthieria, você que quer aprender a pelo menos fazer uma regulagem básica no seu instrumento, fazer uma limpeza certo, fazer uma é, tipo, serviços que você pode fazer na sua casa, alguns detalhes assim. E você que é luthier, que tá começando agora também, ele tem várias dicas para quem já tá começando. São dois canais que eu recomendo muito, beleza? Gente, é isso daí, não vou virar luthier, tá? Vou continuar construindo para mim, vou auxiliar alguns amigos meus, mas assim, é, agradeço todo mundo que falou: oh, faz uma guitarra para mim, eu pago, encomenda uma. Quanto que custa? Não, não faço, não é o meu foco não, tá? Desculpem aí, mas é, não tenho capacidade para isso. Tô fazendo para mim e quando tem defeito eu consigo lidar com esses defeitos numa boa, tá bom? Então, se você procura fazer uma guitarra, eu vou deixar aqui alguns caras que vão fazer isso bem melhor do que eu. Agora, se você procura riffs e produção musical, pode me procurar que é nóis, beleza? Gente, valeu, tamo junto, Deus abençoe.